Pronto, agora se for caprichar que ele não joga nada. Não, isso tá guardado.
Ei, eu tô contando. Sabia que eu sei pra lá. Então eu falei, ó, não assim. Antes de começar, falei, não, eu já vi o senhor. Eu só usei como motivo, mas eu não deixei ninguém ficar sabendo, não. Mas é aquele que a gente vem pra ser estranho. É por isso que é bom ser registrado, porque assim tem um ponto, né? Então você pode estar falando. Mas a conta tem que estar falando, o resultado da conta. Mas eu fui lá, pediu uma feiazinha, aconteceu aquele dia aqui, jogar quentinho no freio, igual a Bíblia, você tem que amostrar, você tá com um grupo, ele deixa você passar. Ali eu achei que você fosse querer jogar, hein? Essa briga é velha, meu Deus. Deu bem, meu Deus. A primeira quem não pega. Ele não pode ficar junto, não. Peraí, Sérgio, peraí. Come mais dois, índio. Eu preciso tirar o prejuízo. Você ganhou ou perdeu? Hein? Mas aqui eu não tinha 10 não. Eu olhei de tempo. E se eu continuo? Como ficou aí vocês dois?